Eu serei bastante breve, porque pela Comissão Nacional da Verdade será justamente a conselheira Rosa Cardoso que irá participar da coordenação do trabalho. Né? Como já sublinhou o doutor Jaime Antunes, a nossa relação com o Arquivo Nacional é muito importante, nós prezamos imensamente, não só porque nós nos valemos de todo o vasto acervo de documentação e que vem sendo diligentemente digitalizado pelo Arquivo Nacional para facilitar a consulta de nossos pesquisadores, mas porque pela lei que instituiu a Comissão Nacional da Verdade, será o Arquivo Nacional o destinatário de todo o repositório da Comissão Nacional da Verdade. Então, eu peço até licença, depois da apresentação, eu teria que sair justamente com o doutor Jaime Antunes, porque nós já estamos cuidando tanto de verificar como neste período final da Comissão Nacional da Verdade, nós teremos o prazo até dezembro para entregar o nosso relatório, o trabalho de pesquisa possa ser intensificado, como já estamos cuidando das medidas, das providências para a transferência do repositório para a Comissão Nacional, para o Arquivo Nacional, até com vistas a se garantir um amplo acesso da sociedade às informações. É uma preocupação da conselheira Rosa Cardoso, minha, de todos os membros, que tudo que a Comissão Nacional da Verdade está sistematizando, os depoimentos, a documentação coligida no Brasil e no exterior, nós temos tido a preocupação de garimpar no exterior documentos que sejam reveladores de condutas da ditadura brasileira, que tudo isso vá para o Arquivo Nacional e, indo para o Arquivo Nacional, seja disponibilizado para a sociedade. O trabalho da Comissão Nacional da Verdade é importante, mas a investigação sobre as graves violações a direitos humanos do período da ditadura não começaram com a Comissão Nacional da Verdade e não vão acabar com a Comissão Nacional da Verdade. Isso é um trabalho, de muito tempo e que terá que ter sequência e cabe a nós, inclusive, fazer esta sistematização em ordem ou de maneira a colaborar com aqueles que virão depois dar continuidade a esse trabalho. Quero aproveitar esta oportunidade muito preciosa que me dão os organizadores dessa audiência pública para fazer brevemente um registro do andamento do trabalho da Comissão Nacional da Verdade. Nós demos início, desde novembro do ano passado, ao trabalho de estruturação do relatório final da comissão. De tal sorte que o amplo material coligido durante 2 anos de trabalho já está sendo sistematizado na forma de capítulos, partes daquilo que nós pretendemos seja o relatório que será entregue à sociedade em novembro. De tal maneira que todas as atividades da comissão, inclusive esta, se destinam justamente a suprir lacunas, a complementar informações, tendo em vista a responsabilidade que a comissão tem pela lei de apresentar este relatório final. A comissão não é uma comissão processante, ela não tem atribuições que são do Ministério Público, não tem atribuições judiciais, o que cabe a ela é produzir um quadro fático sobre as graves violações ocorridas, principalmente no período da ditadura militar, embora o mandato da comissão, por determinação do Congresso Nacional, se refira ao período de 1946, quando foi aprovada a Constituição que se seguiu ao período da ditadura do Estado Novo, até 1988, quando foi, então, promulgada a Constituição brasileira atual. Mas é evidente que o período da ditadura é o período que merece a nossa atenção maior, e isto vem sendo feito, e o que a comissão vai fazer é apresentar um quadro fático muito denso, muito consistente e muito respaldado. Não será completo, como eu disse, porque há muito o que ainda se fazer, mas será um avanço importante, tanto do ponto de vista da sistematização do que já foi feito, como do ponto de vista do avanço decorrente de investigações conduzidas pela comissão. Quero sublinhar aqui e fazer uma referência especial à Comissão da Verdade do Rio de Janeiro, o trabalho admirável por aquilo que nós chamamos de comissões parceiras. Então, em paralelo à Comissão Nacional da Verdade, foram se instituindo com regimes jurídicos diferentes, às vezes um regime de lei, às vezes por criação do parlamento, às vezes por iniciativa da sociedade civil,
mas hoje existem já um contingente de quase, de cerca de 7 dezenas de comissões da verdade espalhadas pelo Brasil. E que estão em paralelo à comissão, fazendo um trabalho admirável, admirável. Esta audiência de hoje não seria possível com essa densidade se não fosse o trabalho dos Dr. Vadir Damus e dos seus colegas, que estão realmente fazendo um trabalho muito importante. E me perguntava uma colega da imprensa se não era ruim, né, que houvesse tantas comissões pesquisando e fazendo, né? E eu, como sou advogado, não pude deixar de responder com uma citação em latim, né? Quos abundat, non nocet. O que abunda não prejudica. Ou seja, quanto mais recursos da sociedade, inteligência da sociedade estiver sendo utilizada para investigar esse período da história do Brasil, melhor, melhor. E as comissões, inclusive, estão nos ajudando muito no trabalho do relatório, né? Fizemos uma grande reunião com as comissões da verdade do Brasil inteiro em São Paulo no ano passado, e elas estão até com uma tarefa agora, que é nos dar em fevereiro, né, na forma de formulários, subsídios que vão ser aprovados para o Congresso Nacional, para o relatório final. A nossa ideia, inclusive, é que entre os anexos do relatório final exista um referente a cada estado da federação, que vai ser montado exatamente a partir da contribuição dos colegas das diferentes comissões da verdade, né? Para finalizar, em paralelo a esse trabalho de feitura do relatório, a partir já desses próximos dias, a comissão vai intensificar, então, junto aos órgãos públicos, aos órgãos do Estado, o trabalho de cobrança das informações. Porque não basta que os órgãos públicos, os órgãos do Estado brasileiro, né, fiquem à disposição para fornecer informações que a comissão quer. É muito importante que o Estado brasileiro também faça, através dos seus diversos órgãos, a investigação do que houve em cada local, em cada unidade, né, de uma maneira ativa, de uma maneira comprometida. Não basta apenas aguardar a correspondência da comissão, porque nós somos muito poucos, tá certo? É importante que haja uma cultura de esclarecimento, de descoberta da verdade, e isto é muito importante. E eventos públicos como esse são muito importantes, porque ajudam justamente a mobilizar, ajudam a chamar a atenção da sociedade e a fazer com que aqueles que tenham responsabilidade pela gestão de órgãos públicos procurem identificar no seu ambiente, na sua estrutura, o que é que pode ser fornecido à comissão para investigar. Peço desculpas por ter me prolongado, mas eu não quis perder essa oportunidade para falar um pouco do status dos trabalhos da comissão, até dentro da obrigação, como um órgão público transitório que nós temos, mas um órgão público de prestar contas à sociedade. Então, agradeço a atenção de vocês e passo, então, a palavra à minha colega, a conselheira Rosa Cardoso, que vai, então, em nome da Comissão Nacional da Verdade, participar da coordenação desta sessão. Já está funcionando? Está sim. Está funcionando. Bom, caríssimos participantes desse evento, caros componentes dessa mesa, senhor Jaime Antunes, que já não vejo mais, vejo ali no auditório, mas a quem quero agradecer essa acolhida muito generosa e muito amigável, e dizer que estamos aqui representantes de 3 comissões da verdade, da Comissão do Rio de Janeiro, da Comissão do Estado de Pernambuco, da Comissão Nacional, inclusive representada supremamente pelo seu coordenador atual, Dr. Pedro Dallari. Estamos aqui com as vítimas, com as testemunhas, com familiares, as vítimas das atrocidades, dos fatos, das graves violações de direitos que nós vamos reconstituir, né, das torturas, dos assassinatos, das execuções mediante tortura que nós vamos reconstituir, porque a audiência de hoje envolve um grupo de uma organização designada como VAR Palmares, onde os seus militantes, que aqui depõem como testemunhas e como vítimas, prestam depoimento acerca das violências que sofreram, mas também acerca dessas 2 mortes que ocorreu
no ano de 1969, nas dependências da Vila Militar, da Polícia do Exército da Vila Militar, então ali sediada. Estamos todos movidos por sentimentos muito diferentes, não diferentes entre nós, mas por vários sentimentos, por várias motivações estamos aqui. Uma delas é o sentimento, é o dever que sentimos de alargar essa frágil democracia em que vivemos e alargar, inclusive, do ponto de vista da discussão desse direito humano, que é o mais elementar de todos, que é o direito à integridade física e psíquica que nós temos, que é o direito, que é a obrigação de respeitar a integridade dos outros. Mas nós estamos aqui muito especialmente nessa audiência de uma Comissão da Verdade, da nossa Comissão da Verdade, com as vítimas que vêm aqui depor, para identificar autores, para identificar autorias, para responsabilizar pessoas, porque essa é uma tarefa muito específica da Comissão da Verdade. Essa não é uma tarefa suficiente para o que nós queremos. É claro que nós queremos também que essas pessoas sejam processadas e julgadas, mas cabe a nós, Comissão da Verdade, criar esse antecedente de uma forma consistente e rigorosa e perceber que esse antecedente em si próprio tem um valor muito grande, a responsabilização, a indicação das autorias. Foi muito difícil chegar até esse lugar em que estamos. Nós sabemos que as elites brasileiras têm uma competência extrema, tiveram uma competência extrema para adiar esse momento. Nós sabemos que os poderes da nossa República, o Poder Judiciário, muito particularmente o Poder Judiciário e até o Supremo Tribunal Federal, que tem arguído a importância da impunidade para combater a criminalidade, diferentes formas da criminalidade têm tido um comportamento diferente em relação à criminalidade dos agentes públicos, dos agentes do Estado, de agentes que detiveram, que tiveram sobre a sua guarda pessoas presas, que, portanto, pelas leis, por todos os pactos de direitos humanos assinados antes e depois da ditadura, pelas normas do direito humanitário, pelas normas de guerra, da guerra, do tratamento de prisioneiros, que os militares conhecem muito bem, essas graves violências, essas torturas, essas mortes, essas execuções não poderiam ter sido praticadas. Então, nós estamos aqui compreendendo o quanto foi difícil chegar a esse momento, entendendo que temos ainda uma caminhada longa para fazer, mas percebendo também, devendo ter a clareza de compreender que estamos vivendo uma conjuntura diferente. Nós estamos vivendo uma conjuntura diferente. Nós estamos vivendo uma conjuntura em que a sociedade brasileira se amplifica no sentido... Os interesses que nós estamos discutindo não são apenas, excedem completamente os interesses das próprias vítimas, dos que sofreram essas violências. A existência hoje de mais de 100, de mais de 100 comissões da verdade no Brasil inteiro, de mais de 150 comitês de verdade, justiça e memória, em cálculos que são feitos, inclusive, por um instituto que acompanha o nosso trabalho, demonstram que há um interesse crescente da sociedade brasileira no momento em que há manifestações da população por mais democracia, por condições mais dignas de sobrevivência, no momento que a juventude, inclusive a juventude pobre e periférica, diz: nós queremos participar, se começa a fazer uma relação entre Comissão da Verdade, entre os problemas que a Comissão da Verdade trata e os problemas que as pessoas estão sentindo. A conjuntura é diferente por isso, a conjuntura é diferente porque há um posicionamento diferente do Ministério Público. O Ministério Público certamente entrará com uma nova ação, com fundamentos diferentes, até dos fundamentos que a Ordem dos Advogados
entrou junto ao Supremo. O próprio Supremo Tribunal Federal, através de seus ministros, indicam, demonstram uma sensibilidade diferente em relação ao problema, à revisão da lei da anistia, a compreensão da sentença da Corte Internacional, que diz que a autoanistia não vale, o tratamento que o ministro do Supremo, que o Joaquim Barbosa, deu a essa Corte Internacional, quando ela esteve aqui julgando o caso da Colômbia, demonstra o sentimento de nos pensar como uma corte única, e como uma corte única, nós temos que obedecer aos tratados internacionais que nós assinamos. É por isso que a conjuntura é diferente, tem muito trabalho pela frente, nós somos demandados de fazer cada vez mais e melhor, e é para isso que nós estamos aqui. Obrigada. E bom dia a todos. Doutor Pedro Dallari, coordenador da Comissão Nacional da Verdade, na pessoa de quem eu cumprimento e abraço a todos os componentes dessa mesa, dizer que esse é um momento muito importante, é um ato realizado em conjunto entre comissões da verdade, a Comissão Nacional, a Comissão da Verdade do Rio, a Comissão da Verdade de Pernambuco. É mais uma tentativa do nosso trabalho em contornar os obstáculos institucionais que nós ainda temos que enfrentar para apurar os crimes da ditadura. Nós sabemos que, infelizmente, há muitas resistências ao trabalho das comissões, há muitas resistências em colaborar, sobretudo, da parte dos agentes públicos envolvidos nos atos de tortura, assassinatos e desaparecimentos. Eu sempre ressalto que esses agentes, eles mostravam tanta valentia, entre aspas, quando estavam diante de prisioneiros indefesos nas suas celas, munidos de pau de arara, de manivelas de choque elétrico, de tanques de afogamento, e quando são chamados a prestarem contas dos seus atos à democracia brasileira, desaparecem como que por encanto. Tentam fugir de todas as formas às intimações, tentam se escafeder de audiências públicas como essas, mostrando, na verdade, toda a covardia que marcou a sua trajetória de algozes daqueles que ousaram enfrentar e combater a ditadura militar. Hoje, nós teríamos aqui o depoimento a ser prestado por um certo capitão Lauria, que, para não fugir à regra, mandou um atestado médico. Eu, por exemplo, sou advogado trabalhista, dificilmente um juiz do trabalho aceitaria esse atestado médico como justificativa para não comparecer à audiência. Mas ele apresentou um atestado, não vai comparecer aqui à nossa audiência. Hoje não prestará o seu depoimento e depois as comissões, nós vamos ver com a Comissão Nacional da Verdade, obviamente, ele será reintimado sob pena de condução coercitiva. Mas mostra exatamente a conduta, o sentimento que essas pessoas vêm efetivando no sentido de não submeterem ao crivo da democracia brasileira, não submeterem ao crivo das comissões da verdade aqui em nosso país. Nesse ano, nós vamos completar, vamos descomemorar 50 anos de ditadura militar aqui. Em 1º de abril desse ano, estaremos promovendo uma série de atividades, inclusive algumas delas em conjunto com a Comissão Nacional da Verdade, e outras audiências vão acontecer ainda nesse primeiro semestre, envolvendo
episódios, sobretudo, de desaparecimento e de terrorismo de Estado ocorridos aqui em nosso país. Ainda temos um paradoxo, embora a Rosa, com toda a razão, tenha sublinhado as esperanças de que tenhamos uma conjuntura melhor, né, sobretudo da parte do Supremo Tribunal Federal, em relação ao cumprimento de tratados internacionais e, sobretudo, em relação à impunidade dos agentes perpetradores que o Supremo Tribunal Federal, infelizmente, na DPF da Ordem dos Advogados do Brasil, chancelou. Nós, malgrado essas esperanças, das quais eu compartilho, mas ainda vivemos no país do paradoxo, né? Nós temos na cadeia, hoje, gente que foi torturada e temos andando livremente, soltos pelas ruas do Brasil, torturadores, assassinos e pessoas que fizeram desaparecer e continuam circulando livremente pelo território nacional. Mas a nossa luta não para, a nossa sede de justiça, ela não está saciada e, com toda certeza, ao final dos trabalhos da Comissão Nacional da Verdade, ao final dos trabalhos das comissões estaduais da verdade, nós temos muita esperança e muita convicção de que, pelo menos, parte desses crimes perpetrados pela ditadura militar, nós tenhamos a possibilidade de esclarecer ao povo brasileiro o que aconteceu, as circunstâncias em que aconteceu, quem mandou fazer, como mandou fazer e onde enterraram os nossos desaparecidos. E tenho muitas esperanças de que ainda conseguiremos ver no banco dos réus esses agentes perpetradores que ainda não se despediram da vida. Então, eu quero aqui, sobretudo, parabenizar e dar um abraço especial nos conselheiros da Comissão Nacional da Verdade, que mostra a nossa submissão aos princípios da transparência e da publicidade em estarmos aqui hoje, isso prova, realizando essa audiência pública. Muito obrigado. Antes de passar a palavra ao André, nós tivemos que reconfigurar um pouco aqui a ordem dos trabalhos, porque nós pretendíamos até que os representantes das duas comissões tivessem intervenção em momentos diferentes, conduzindo questões. Íamos passar nesse sentido, o doutor Wadi participaria de uma parte dessas questões e o doutor Manuel também da Comissão de Pernambuco. Mas como isso não sucedeu, como nós vamos ter somente um depoimento prestado por um perito, por um médico que está aqui presente, eu queria passar a palavra ao doutor Manuel para uma breve saudação aqui aos participantes. Queria agradecer, doutora Rosa, pela oportunidade, a todos os membros da mesa. A comissão do Helder Câmara leva o legado de um bispo que é símbolo da luta por direitos humanos, que é Dom Helder Câmara, e a nossa comissão é a primeira a ser constituída no âmbito do Estado. E ela é formada assim porque nós, e nesse caso para mim é muito caro, nós somos uma comissão forjada através da pressão da sociedade civil em um comitê da memória e verdade. Eu era coordenador de uma entidade de direitos humanos chamada GAJOP, que é um gabinete de assessoria jurídica às organizações populares, e eu sou representante dentro da comissão da sociedade civil. Então, dentro desse âmbito, nós entendemos que as comissões estaduais, e do qual também a Comissão Nacional é produto também da pressão da 11ª Conferência de Direitos Humanos, que foi organizada aqui no Estado brasileiro, e que resultou em um Plano Nacional de Direitos Humanos, chamado Plano Nacional de Direitos Humanos número 3, que tem a criação da Comissão da Verdade, que foi bastante enfrentada, vocês sabem por que segmentos. Então, a Comissão do Helder vem trabalhando, nosso prazo termina agora em junho, nós estamos fazendo todo o esforço para que os casos dos pernambucanos ou das pessoas que foram violadas, seus direitos em Pernambuco, sejam investigados, e, a partir dessas investigações, nós temos parcerias importantes. A do Rio de Janeiro, para a gente, é muito caro, porque nós temos vários pernambucanos assassinados ou desaparecidos no Rio de Janeiro, como também a Comissão Nacional da Verdade, que nos abriu portas
acesso ao Arquivo Nacional, onde tivemos a oportunidade de coletar só no âmbito dos pernambucanos 70 mil documentos. Nós estamos fazendo alguns progressos, mas eu diria que tudo que nós fizemos ainda é muito pouco. Ainda é muito pouco. E quero dizer mais. Nós precisamos fazer um debate nesse país sobre uma portaria do Ministério da Defesa, de 19 de dezembro do ano passado, que repõe as Forças Armadas na discussão sobre o enfrentamento de organizações de oposição, que pode ser qualquer movimento social. Então, nós estamos fazendo um debate importante e relevante sobre a repressão. Vamos fazer um relatório sobre como as agências, né, produziram 1 milhão de documentos, segundo o Arquivo Nacional, e nós vamos ter uma segunda edição de novos documentos daqui a 20 anos, porque eles já estão sendo produzidos pelos serviços de informação, porque serão recolocados em função da ordem da FIFA. Porque nós temos que ter segurança pública para a Copa do Mundo. Isso é importante para a gente, né, obedecer à FIFA. Eu não sei por que a gente não obedece à OEA. Não é? É uma coisa surreal. É revoltante nós chegarmos hoje aqui e alguém não vir, como disse o nosso companheiro do Rio. Não, é? Não vem e não vai vir, não é? Porque não precisa cumprir. Mas se a FIFA mandar, vem. Então, acho que a gente precisa ter comissão da verdade padrão FIFA. Muito obrigado. Então, vou passar, então, a palavra ao nosso secretário executivo da Comissão Nacional, André Saboia, que vai fazer a apresentação dos casos. E o nosso coordenador se sinta à vontade também, se precisar sair para a sua reunião. Bom dia a todos, a todas presentes. Eu vou fazer uma apresentação, começar por um dos casos de morte sob tortura que nós vamos tratar nessa audiência, que é o caso do estudante de medicina militante da VAR Palmares, Chael Charles Schreier. Num segundo momento nessa audiência, nós vamos tratar também da morte sob tortura no ano de 1969 de Severino Viana Colou, também militante pernambucano, os dois mortos, né, sob torturas bárbaras na antiga primeira companhia de polícia do Exército, na Vila Militar do Rio de Janeiro, unidade a qual visitamos ontem à tarde, né, acompanhados das testemunhas que estão aqui presentes, da Comissão da Verdade do Rio de Janeiro, Comissão da Verdade do Pernambuco, doutora Rosa presidindo os trabalhos, estavam presentes também os nossos peritos, e lá fizemos uma diligência de identificação, reconhecimento do local de tortura. O local muito alterado, mas foi possível, né, identificar vários traços da arquitetura atual, né, que remontam àquele tempo. E nós, como já disse a doutora Rosa, estamos, né, constituindo provas para a história, né, para o futuro, para a justiça que esperamos que não tarde em chegar. Bom, então, sobre o caso Chael, nós vamos começar... Espera aí, só um minuto. Foi trocado aqui o PowerPoint. Só um minuto. Sobre o caso Chael, nós vamos começar com um breve relato biográfico. Chael nasceu em setembro de 1946 em São Paulo, integrante da VAR Palmares, cursava o 5º ano de medicina em São Paulo, integrava a executiva da União Estadual dos Estudantes. Após a edição do AI-5, como muitos estudantes, fechados todos os espaços para participação política legal, passou a atuar na clandestinidade, enfrentando a ditadura militar. Em 21 de novembro de 69, Chael foi preso em uma casa no bairro de Lins de Vasconcelos, no Rio de Janeiro, onde residia, juntamente com Maria Auxiliadora Lara Barcelos, e Antônio Roberto Espinosa, também integrantes da VAR Palmares. Antônio Espinosa está aqui, será o primeiro testemunho depois dessa fala. Os três militantes foram levados para a 1ª Companhia de Polícia do Exército, e Chael morreu no dia seguinte, 22 de novembro de 69, submetido a indescritíveis torturas,
como foram as palavras usadas pela edição da revista Veja, do princípio de dezembro de 69, que conseguiu driblar a censura da época. O caso escandaloso, em função das atrocidades reveladas, teve grande repercussão na imprensa internacional. Inclusive, New York Times, The Times de Londres, foi o momento realmente onde a brutalidade da ditadura militar, a ditadura entrava já numa fase de ditadura aberta, praticando terrorismo de Estado. Isso foi revelado internacionalmente, causando grande escândalo, grande comoção. Aí vocês podem ver a capa da revista Veja, a reportagem da revista Veja. É interessante voltar e ler aquela reportagem. A linguagem é muito ambígua, revela a luta política do período. Existem até declarações nessa reportagem justificando abertamente a tortura, mas a reportagem teve o dom de expor aquela situação e foi um caso singular durante a ditadura militar que nós estamos agora revisitando pela sua extrema importância histórica para compreender a nossa história, compreender a estrutura da repressão, o funcionamento de vários grupos dentro das Forças Armadas, da Polícia, do Exército. Esse episódio do Chael teve um momento de grande revelação também com a entrevista do coronel Luiz Elvécio da Silveira, em 1988. Luiz Elvécio era oficial do Centro de Informações do Exército no Rio de Janeiro, lotado no gabinete do ministro do Exército. Aquela época era o oficial que estava de plantão no dia da morte de Chael. E, segundo o jornalista Hélio Gaspari, a Companhia de Polícia do Exército, além das funções de Polícia do Exército, ela era também uma base do Centro de Informações do Exército na Vila Militar. E o coronel recebeu a informação de que havia um cadáver do estudante paulista morto na Polícia do Exército, perguntou quem era o oficial responsável pelo interrogatório, foi apontado o nome do, o que aqui diz então, Major Ari Pereira de Carvalho, que era o comandante da guarnição da Vila Militar, à época. E o coronel Luiz Elvécio adotou o que até 1969 era a prática da ditadura militar, levar um morto para o hospital para que fosse declarada a morte no hospital. Foi tentar, vamos dizer assim, reproduzir a mesma fraude que foram feitas várias vezes. Chegando lá, aconteceu a singularidade desse caso e o estopim do escândalo. O general Galeno Penha Brasil, que era o diretor do hospital, se recusou a declarar que Chael tinha entrado morto, reteve o cadáver e orientou os seus peritos a fazerem um laudo de necrópsia. E o laudo de necrópsia, pelo detalhamento, também é um caso singular na ditadura, porque o laudo de necrópsia, a leitura, nós vamos mostrar algumas partes dele aqui, ele indica, sem nenhum eufemismo, a forma como Chael foi intensamente viciado e morreu sob tortura com vários ferimentos. O próprio, aqui nós temos o Luiz Elvécio, o coronel Luiz Elvécio, narrando que o próprio oficial do CIE, que foi encarregado de levar o corpo para o Hospital Central do Exército, disse ter ficado encabulado ao ver o número de equimoses, as cevícias que o cadáver de Chael apresentava. Aqui só um esclarecimento, passado tanto tempo, 45 anos quase desse caso, nós fizemos pesquisa e descobrimos que o coronel Ari Pereira de Carvalho, o coronel Luiz Elvécio e o coronel Murilo Alexandre, todos faleceram, então não podem estar aqui, onde teriam um valioso depoimento a prestar, uma oportunidade de prestação de contas para a história. Então, nós temos aqui uma cópia da certidão de óbito de Chael, que reflete o laudo, e dá como causa mortes inequívoca, apontando para a tortura, contusão abdominal com roturas dos mesocólon transverso e mesotério com hemorragia interna, uma causa-morte típica
de alguém que sofreu violentos espancamentos, violenta tortura. Aqui nós temos o laudo de necrópsia de Chael, realizado no serviço médico legal do Hospital Central do Exército. Os médicos que participaram, que assinaram esse laudo também estão falecidos, infelizmente. E aqui nós temos um documento, de poucos dias depois da morte de Chael, um documento que relata que o capitão Lauria, que era um capitão de cavalaria na Vila Militar, responsável pelo IPM de investigação das atividades da VAR Palmares na jurisdição do Primeiro Exército, havia ordenado a prisão de Antônio Espinosa e de Maria Laura Barcelos, Maria Auxiliadora Barcelos. Vê-se aqui, nós vemos que está omitido o nome de Chael, que já estava morto, e esse é um documento que mostra claramente a cadeia de comando nessas torturas feitas sob a cobertura de um IPM. Nós temos ali o nome do comandante do Primeiro Exército, General Ciseno Sarmento, que delega essa competência que ele tem de instaurar um IPM ao chefe do Estado-Maior do Primeiro Exército, ali está o nome dele, a assinatura, General de Brigada Carlos Alberto Cabral Ribeiro, e o nome de Celso Lauria, o encarregado de IPM, foi convocado, a pessoa que foi convocada e não compareceu para essa audiência, que, segundo os testemunhos que nós ouviremos, também participou diretamente das torturas e da morte de Chael. Agora, nós vamos projetar aqui um pequeno depoimento em vídeo da Maria Auxiliadora, que foi dado num documental feito no Chile, na chegada dos brasileiros, os ditos banidos, trocados pelo embaixador suíço, em 71. É um depoimento que está no documentário que foi divulgado no Brasil recentemente, mas foi feito em 71, pelos jornalistas cineastas Saul Landau e Haskell Wexler. Meu nome é Maria Auxiliadora Lara Barcelos. Minha idade, 25 anos. Lugar de nascimento, cidade de Antônio Dias, estado de Minas Gerais, Brasil. Eu fui colocada nua numa sala com cerca de 15 homens da polícia e fui espancada, recebi bufetadas, umas cerca de 20 bufetadas, me deformaram todo o rosto. E... Com palos? Hã? Com as manos. Com as manos? Sim. Eles falaram mesmo que queriam me mudar o rosto. E depois disso, colocaram, durante todo o interrogatório, colocaram uma música numa altura impressionante e música de macumba. Conhece macumba? Música afro-brasileira. Uma música... com violenta percussão. E à medida que tocavam a música, espancavam meus companheiros e a mim. E estavam completamente excitados e alegres, satisfeitos, como se fosse uma festa. E pegaram uma tesoura e me seguravam pelos seios, fechavam a tesoura sobre o seio, fechavam, apertavam e depois tiravam. Esse tipo de coisa, assim. Eles falaram que iam me matar em nome do esquadrão e que ninguém ia descobrir, que ia ser numa estrada deserta. E tentavam me enforcar, assim, golpes de pescoço, e punham uma pistola no meu ouvido, esse tipo de coisa. Esse foi o depoimento de Maria Auxiliadora, como no exílio, Maria Auxiliadora, em consequência das terríveis torturas, cometeu o suicídio em Berlim, o caso que foi reconhecido pela Comissão Especial sobre Mortes e Desaparecidos como uma morte por razões políticas. Também, depois, na Justiça Militar, narrou a prisão, aqui tá denunciou as torturas, assim como também Antônio Espinosa, nós temos aqui os documentos. Eu acho que agora a gente pode abrir a palavra para os testemunhos, que são a parte central aqui da nossa audiência.